Gente, olha, hoje nós estamos aqui na Chácara Nova do meu amigo João Leite, que muita gente chama de Papai Noel. Daqui a pouquinho você vai conhecer o João Leite. Pensa numa figura top, pensa numa figura, digamos assim, sertaneja, que representa bem a nossa gente lá do sertão, o povo lá de nós, que carrega esse país nas costas, como eu sempre digo, tá? A nossa vinda aqui é para mostrar as plantações, mostrar a chácara dele, o trabalho do dia a dia dele. Já filamos uma boia, um almocinho top com galinha caipira e tudo mais, que faz parte também, né? E daqui a pouquinho nós vamos mostrar para vocês uma coisa que ainda é rara aqui na nossa região, que é uma plantação de pitaia, fruta exótica. Ali você já vai ver um pouquinho ali, gente, olha. Só de longe agora, né, tal. Como é que se planta a pitaia, como é que ela fica depois que já começa a produzir. Isso tudo você vai ver no decorrer da nossa conversa aqui na Chácara Nova, tá? Apresento para você aqui, ó. Pensa num lugarzinho top, bacana. Todo arborizado, todo cheio de verde. É um convite a estar em contato com a natureza. É aqui na Chácara Nova. Fique com a gente, hein? É Clube da Viola mostrando o nosso povo, mostrando a nossa gente. Senti minha terra mais perto de mim. De emoção eu estava chorando, porque minha angústia chegava ao fim. Olha aqui quem está do meu lado, que é o proprietário aqui da Chácara Nova. Por que o pessoal chama de Papai Noel? Papai Noel, Noé, Matusalém, mesmo João Leite. Qual que é o apelido que você mais gosta ou que você menos gosta? Não, eu, pra mim, pode falar qualquer um. Eu não tenho mais e nem menos. Não. Tá tranquilo? Tô tranquilo e calmo. Eu vou tirar isso aqui, que o pessoal tá pegando meu pé e eu vou fazer uma cirurgia de olho também. E o médico já pediu pra eu tirar. Eu tô contrariado agora com o médico. Só... O que tem a ver a barba com os olhos? Pois é, eu vou procurar pra ele. O que é? Tem a ver, deixa a barba assim, tá bacana. Papai Noel tá chegando ali. Quem sabe na época agora do Natal você não possa divertir algumas crianças, né? Com Papai Noel e tal, fazer uma coisa, né? João, deixa eu te fazer uma pergunta aqui antes de nós começar a mostrar aqui as suas plantações. Você é feliz morando aqui, trabalhando aqui, amanhecendo e dormindo aqui todos os dias? Muito feliz mesmo. Isso aqui eu tô aqui desde 2002, já plantei um pomar do outro lado do córrego ali, ele já acabou, plantei outro, ele já acabou, porque com o tempo, né, essas mudas de enxerto, elas têm um prazo de vida pouco. Agora esse aqui vai fazer 4 anos, não, fez 4 anos esse aqui. Ele já tem uns pezinhos bem carregados, vou te mostrar ali agorinha. Tá. O Gil, você pode mostrar aí, Gil? O tanto que é bonito, gente, o pé de... Aqui é pé de... Aqui é laranja, laranjal aqui, né? Vamos acompanhando aqui, Gil. Agora eu vou mostrar o meu repórter cinematográfico, Gilson Campos, está nos acompanhando aqui. E mostrando aqui o laranjal. Que espécie de laranja é essa? Essa é a mexerica pocã. Então não é laranja, é mexerica. Mexerica pocã, a mais famosa aqui. Tem. Eu tô falando laranjal aqui, gente, porque logo ali vai começar o laranjal. Aqui ainda é os pés de mexerica pocã. Olha aqui, gente, olha que coisa mais linda. Top, show de bola, gente, olha. Olha. Quantos anos você falou que tem esses pés aqui, essa plantação? Ele fez 4 anos. Era pra... Ele tá bem mais carregado, mas eu comprei umas mudas lá no Capitão Poço e parece que a muda não veio assim como eu queria. Aí vem algum pé salteado igual esse aqui... Alguns produzidos, então. É, exato. Na realidade, também eu tô achando que tu tá com muita pressa, tá? Tá? Vamos pra cá. Ó, esse aqui tá carregadinho já também. Se não me engano, isso aqui é açafrão. Rapaz, é. Será que conhece, Gilson? Só aqui, Gilson. Os pés de açafrão. Né? É, quando franguinho caipira sem açafrão, não existe, né, cara? É. Acho bonito, Gilson. Mostra aqui, assim, eu acho bonito quando fica desse jeito aqui, o corredor. Olha só, gente, que maravilha.
plantação de laranja. Primeiro mexerica, depois lá na frente de laranja. É onde nós estamos indo, né, João Leite? Vamos para lá. Vamos sair ali nos pés de laranja e sair aqui onde elas estão livres para nós ver de fora a fora aqui. Muito bom. Chácara Nova, aqui no município de Redenção, Pará, Brasil. É o Clube da Viola mostrando aqui o nosso povo, a nossa gente. E eu gosto, faço questão, gente, de mostrar o trabalho do produtor rural, que para mim é o trabalho mais importante. Afinal de contas, se o produtor rural não planta, nós nem come, nós nem almoça e nem janta, né? Olha aqui que corredor maravilhoso, gente. Olha que show de bola. Muito bacana. Olha o outro corredor aqui, ó. Isso aqui é feijão andu? Corredor, nós estamos aqui no... João Leite, aqui nós estamos no centro do pomar de laranja, mexerica. Mexerica pra cá e laranjal pra cá. Ali, ó. Então, sigam meus bons. Gilson, aqui os pés de laranja. Ó, bem aqui dá pro Gilson fazer uma imagem maravilhosa aqui do corredor de mexerica e, das plantas dos pés de laranja. Olha só, que show. Aqui deu outro que tá produzindo também, ó. Isso, esse bem aqui, né? É. Ali em cima tem um com 3 anos, já está carregando também. É 150 desse aqui e mais 170 do mais novo. Os pés de laranja tem quantos anos? Tem 3 também, fez 3 também. Esse aqui fez 4, que eu plantei um no ano, outro no outro. Uhum. Na realidade, gente, como eu disse antes, a gente veio aqui para mostrar uma plantação de uma fruta exótica, que é tendência nacional, muita gente está produzindo. Aqui na nossa região está começando agora. E eu descobri que o João Leite... já está, não é só plantando não, ele já está produzindo, já está colhendo, inclusive comercializando lá na feira da cidade de Redenção. Nós temos até a foto para mostrar aí, ó, o João Leite lá com a sua produção lá na feira, o que nos dá muito orgulho saber que essa fruta já está sendo produzida aqui na nossa região, ainda em pouca escala, né, mas está chegando. Vou mostrar as pitaias agora ou não? Bora lá nas pitaias agora. Tem madura? Tem madura. Vamos poder comer uma lá na hora? Pode. Ô. Cadê a faca? Vamos arrumar. A faca nós temos de monte. É só dar um tapa na cara de alguém que aparece faca tudo quanto é lado. Vamos para as pitaias. Bom, gente, agora nós já estamos no meio de uma plantação de pitaia, tá? Eu estou aqui maravilhado porque realmente é uma coisa muito bacana. Eu sou até suspeito de falar sobre isso, porque eu sou do sertão e eu gosto demais de ver uma planta produzindo, tendo flores, sendo plantada, sendo cuidada, assim, maravilhado. Eu fico maravilhado. João Leite, vamos primeiro falar sobre o estaleiro, que a gente chama, que é o de... O suporte, que é o palanque, o pessoal chama de palanque. Tem vários lugares que o pessoal chama de estaleiro, que é onde ficam os navios em cima. Que é a mesma coisa. O que, que é a espaldeira? Espaldeira, você pega uma madeira, o meu ferro ali, eu pus um ferro que estava cheio ali. Aí coloca escora nele. É até bom explicar também que a pitaia, gente, é um cacto. E é um cacto trepadeiro. Se você plantar ela no pé do muro, ela vai subir no muro também. Igual você está vendo aí, ó. Ela sobe nessa madeira. O que a gente chama de suporte, o palanque em cima, é só para ela abrir, né? Agora a gente disse, você fala suporte, agora caiu a ficha. Me fala assim, o que, que é o palanque no caso aí? O palanque é esse aí que o Gilson está mostrando bem na frente aí. É uma estaca de aroeira ou ipê roxo, ou uma madeira que vai durar mais de 20 anos. Que a durabilidade da pitaia, mais ou menos... 20 anos, mas ela pode ir até 50 anos no palanque. Tem que ser uma madeira que aguenta. Ou de cimento também, fazer o palanque de cimento. Aí você fura a cabeça da estaca, põe o ferro, põe um pedaço de pneu em cima. E conforme ela vai chegando em cima, você vai virando os galhos dela. Vai amarrando, vai dando um jeito para ela fazer um guarda-chuva. Sim, para ela abrir, né? Abrir que tem mais espaço para produzir. Um guarda-chuva, igual esse aí, ó, que nós estamos vendo. Exato. Justo está mostrando ali agora, gente, uma pitaieira que tá, tem flores e tem uma pitaia em estado bem novo aí e já tem uma pitaia madura, que é o que você está vendo agora. Tá? Me fala assim, quantos anos tem essa plantação aqui que nós estamos mostrando agora? Vai fazer 3 anos. E já está produzindo desde quando? Com 8 meses já começa a produzir. Então muita gente fala assim, ah, mas esse tênis demora demais a produzir. Na realidade, é 8 meses e ela começa a produzir. As primeiras frutas, né? Às vezes dá uma fruta, duas frutas,
por temporada, por assim, que ela começa em outubro. Eu percebo aqui, Joneta, que se plantar dá, né? O Gil estava me reclamando que lá na casa dele não dá, não tem, não dá fruta nenhuma. Eu falei, cara, você não planta, Ah, é, se não plantar, não dá mesmo, né? Mas não dá, não dá. Existem várias qualidades de pitaias. Mas o mais comum é a pitaia roxa, Rocha do a Pará. vermelha, a branca e a amarela. Só que aqui na região eu ainda não vi nem da amarela e nem da rubi. Mas eu descobri que aqui tem tanto da pitaia vermelha do Pará, né, a roxa do Pará, Rocha do Pará. como também a pitaia branca, que inclusive da polpa branca. É, isso Me aqui fala é a aqui, branca. essa aqui você já sabe qual a qualidade dela? Eu sei, isso aqui é a Vênus. A Vênus é que cor? Ela é vermelha por dentro também. Ah, tá, vermelho. É porque são vários tons de vermelho, né? Ela tá top, porque se você achar no mercado hoje, vai ser abaixo de 100, cento e pouco quilo. Quilo, ela é Se bem cara. achar, né? Se achar, essa outra também. Porque ela é bem. Oh, essa aqui não tem nem fruta aqui. Agora pra gente mostrar. Se a cor for dela. Essa aqui é qual? É a Darkstar. Darkstar é o quê? É a pitaia, ou a marca dela, a qualidade. Pois é, mas é que cor que é? Ela é vermelha também. É melhor também. Claro, ela é vermelha, mais clara, não é roxa, é vermelha. O João Leite é muito detalhista. Ele quer mostrar de. Entendeu? Agora, gente, nós vamos mostrar uma. Vamos para o lado do. Ficar ao lado de uma pitaieira que está produzindo. E. Tem daquela branca? Já para nós escolher uma agora? Tem? Tem ali do outro lado. Tem. Eu quero saber se tem. Tem a pitaia branca? Tem, ué. Aqui não falta não. Só não tem o que não tem, mas o que tem, tem. Então nós vamos. O que tem, tem, né? É, por isso que eu sempre falo, gente, quando uma coisa tá errada é porque tem alguma coisa errada. Ó, eu tô com um canivete aqui prontinho, ó. Eu sou preparado. Quando eu vou pro churrasco, eu já vou preparado. Quando eu vou pra uma plantação de pitaia também, eu já vou preparado. Eu quero cortar uma pitaia branca, da polpa branca, e uma vermelha. Tem? Nós pode fazer isso? Vamos procurar que nós achamos. Então vem com nós. Gente, olha que pitaieira bonita. Olha só, Gilson, mostra aqui desde embaixo até em cima. O tanto que essa pitaieira tá top, linda, maravilhosa. E segundo o Joneto me falou, essa aqui é da pitaia da polpa branca, a tal da Alto Fértil. Colhe essa aí e nós vamos partir essa bichinha agora, também. Aqui, se você for colher, para você guardar 2, 3 dias, você corta aqui, deixando um pedacinho do cladoide, assim, um pedacinho do cladoide, assim. Cladoide. É, cladoide. É o toquinho, é o galhão. É, um pedacinho do galho dela. Eu Eu tô treinado a sempre cortar. corto a pitaia, me ensinaram assim, eu acho que é o jeito mais correto. Em quatro, né? Isso, tá Corta ali. corretamente. Quatro. Eu acho que você errou. Eu Não acho que tô. errou na qualidade dela. Não, polpa branca. Tá. Enquanto eu corto aqui, vai explicando o que é a pitaia autofértil. O que é? Fala no microfone. É que não precisa polarizar ela sozinha ela se produz lá. Já a Dark Star, Fisical Grafite, Vênus, tem a branca, que na autofértil você tem que pegar o pole de uma e colocar na outra. A flor abre assim, ela vai abrir, abre 8 horas da noite mais ou menos. Aí você tem que vir de noite, tirar o pole Isso. e polarizar as outras que você pretende polarizar. Aqui, gente, olha. Olha que maravilha. Ó. Olha o jeito certo de comer a pitaia. Esse aqui, ó. Você casca ela que nem banana. Tá? Olha aí. Não. Essa tá meio azedinha, tá? Essa aí tá mais pra kiwi, né? Não, e outra. Talvez melhor do que madurinha. Ela não tá totalmente madura, por isso já tá um azedinho assim que é gostoso demais. É Você quer isso? tipo Quer uma kiwi. pedalinha? Mas Depois, tá? depois acabar ele come. Muito Acabar a filmagem. gostosa, cara. É muito boa essa pitaia, é muito boa. Você tá vendendo a quanto? Pode falar o preço? Pode. R$ 10 a peça, a A fruta. peça. É. A hora que eu tô assim meio querendo ir embora, eu faço 3,20. Bom, não, vamos mostrar agora a vermelha. É a vermelha, a polpa. É a roxa do Pará. É a roxa do Pará, é uma A vermelha. mais famosa que É. existe. Ora, estamos chegando aqui ao lado de uma pitaieira. É pitaieira mesmo que chama, João Leite? É, pitaia. Pitaia fruta, mas a gente também pode chamar tudo de pitaia. Essa aqui, segundo o proprietário aqui, o João Leite, ela é a roxa do Pará, que é um vermelhão assim, bem arroxeado, bem gostoso. Por isso que o nome é roxa do Pará, viu?
Deixa eu te perguntar uma coisa, antes de você tirar essa pitaia. Você fez algum treinamento, algum curso antes, uma preparação, para poder começar essa produção, essa plantação? Tudo pelo YouTube. É mesmo? Isso é interessante isso. É, tudo pelo YouTube. Só que o YouTube você tem que ter muito cuidado, né? Para ver... Você fazer mais ou menos. Claro, porque na internet você tem coisas erradas, você tem coisas, tem mentiras também, tem tudo. Então você tem que ter muito cuidado ao aprender alguma coisa através da internet, através do YouTube. Tem que ser um site confiável, né? E procurar ver a procedência dessas imagens, da orientação de quem está fazendo também, né? Hoje você encontra tudo isso no YouTube. Bom, Joanete, vamos tirar então a mais madurinha que você tiver aqui. Vamos tirar só uma, só para nós mostrar aqui, tá? Aqui tem a mais madura aí. Essa aqui. Na realidade, gente, uma coisa interessante, tem algumas pitaias que produzem, até eu já vi, não, tipo, não vamos ter como mostrar aqui, mas eu já vi 10 num único calo desse aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí. Não é comum, mas acontece. Aqui eu já vi aqui algumas que tem 3 numa folha só e tal. Agora aqui, 5, né, João Vítio? Agora aqui, qual você vai tirar? Essa aqui mesmo? Essa aqui, ó. Tá madurinha. Ah, tá bem madurinho. Esses espinhos não te incomodam? Não, esses espinhos pra mim é cosquinha. Ah, mulher maravilha. Tanto que eu gosto desse trem, tanto que o trem é bonito, que eu gosto. Que... Não, eu passo horas e horas matando a beira pro ar, aqui dentro do sol quente, numa hora. Só pelo contato que tá. Esse é maravilhoso. Essa aqui é pequenininha, tá uma base de 400 gramas. Essa aqui é um pouco pequena, menor. Mas olha, gente, tudo que é bonita, ela é sedutiva, cara. Segura aí que eu vou pegar só. Olha, vou degustar isso aqui, ó. Degustar ou degustar? Não, o certo é que nós falamos errado, né? Nós falamos errado, que nós queremos mesmo, entendeu? Nós sabemos o certo, mas nós gostamos de falar errado, que é bonito. É bonito falar errado. Olha aqui, gente, olha que coisa maravilhosa. Igual chega lá em Minas Gerais, a mulher falou pro outro, comadre, vamos fazer café, vamos. Essa aqui já tá mais doce, o azedo já sumiu, porque ela tá bem madurinha, né, João? Não. Esse negócio não vai comer para comer pitaia, não. Deixa o bichinho mastigar, rapaz. Gente, é muito gostoso. E a pitaia é uma fruta, ela é antioxidante. Ela tem uma ação emagrecedora, não porque ela tem alguma proteína que provoca emagrecimento. O problema é que ela inibe o apetite da gente. Você come a pitaia de manhã cedo, quando você for almoçar, você vai almoçar pouco, você vai comer pouco, porque ela tira um pouco da tua fome. O que acontece? Aí você termina emagrecendo, né? E para certas pessoas também ela é laxante também. Não é para todo mundo não, mas tem gente que é laxante. Vê um vizinho meu que... Laxante, para quem não sabe, provoca caganeira. A pessoa come e vai cagar, libera o intestino. Uau! Entendeu? É show de bola. Meu aqui comprou 10. Até boa, assim, a base de mais de 500 gramas cada um. E ele comeu logo 4. Ele disse que passou o resto da tarde com o bucho cheio e correndo pro banheiro. Mas também é brincadeira, né? 4 pitaias, o cara comeu 4. Olha que coisa mais linda, gente, ela aqui no caule aqui, olha. Agora, olhando pro lado de fora assim, é igualzinho as outras, a cor é a mesma, né, João Leite? Só que dentro, ela é, segundo o João Leite, ela é da pink. Ela não é tão vermelha, ela é mais rosa. Pink é rosa, todo mundo, né, sabe? Pink é rosa. Rosita. Gente, mas é linda demais da conta. Caramba. E boa. Pitaia aqui é uma maravilha. Olha a cor, gente, dessa bicha. Aperta aqui, abre aqui. Isso, olha. Gente, olha que coisa mais linda do mundo. Sedutiva. Tá. Vai lá. Aí, gente, olha aqui. Olha a diferença. Tem uma diferença, sim. Papai Noel sabe tudo de pitaia, sabe tudo de planta. Uma coisa que vocês não sabem é que esse menino também é cantor, toca violão, canta, que é uma maravilha. De outras vezes, nós vamos vir aqui fazer uma matéria sobre outras plantas que ele planta aqui, que não dá tempo de mostrar hoje. Hoje a gente veio aqui por causa da pitaia, por causa das mexericas e da laranja. Agora vamos encerrar essa matéria cantando um modão. Vou botar ele pra cantar aqui. Ou canta ou cheira no pau. Vamos pra dentro de casa? Tem um cafezinho lá? Casa de roceiro, meu amigo, tem sempre um cafezinho quente esperando a gente. E mais uma vez, obrigado a você que assiste o nosso canal, que está sempre junto com a gente no nosso programa Clube da Viola e acompanhando o nosso trabalho. Vamos cantar, João Leite? Bora!